hoje berço da cantoria, que convosco esteja Deus, é esse o desejo meu. E São Roque, São Mateus, saúde ao povo judeu. Neste berço de conforto e de almas tão amigas, que hoje sejas o porto das minhas pobres cantigas. Eu vos peço, almas amigas, foi um pensar do momento. Não liguem às nossas cantigas, cantigas levas o vento. Há pouco senti de forma constante uma moda de verdade, e vi os olhos de um imigrante jurando pela saudade. É uma moda tão querida, da qual te sentes à vontade. Eu sou o passado da vida, tu és a moda da saudade. Se isso é a verdade, que dizes nestas ruas? Aproveita e mata a saudade de quem tem saudades tuas. Que a minha boca nunca minta, por esta ilha onde eu ando não há um imigrante que não sinta saudades de vez em quando. É do velho ao mais novo, se é saudade eu já percebi, mas hoje tens o teu povo todo de olhos em ti. Eu peço que Deus me ajude e perdoem o que eu disse. Os olhos estão na juventude, ninguém olha para a velhice. Mas o Fábio te desmente, porque estás enganado. Nem sabes como estou contente
de hoje estar ao teu lado. Eu dou-te os meus parabéns, porque a vida caminha. Eu já tive a idade que tu tens, e um dia tu vais ter a minha. Vou chegar lá sem vaidade, cantarei neste jardim. Quem me dera ter a tua idade e ainda cantar assim. Quando chegares à minha idade, vais ser como eu, um avô, e hás de sentir saudade do tempo que já passou. O tempo às vezes demora. Eu pensando sou capaz de aproveitar tudo agora, porque o tempo não volta atrás. Tu e eu somos o povo da juventude, és um espelho, porque o velho quer ser novo e o novo não quer ser velho. Mas eu te digo com carinho, tu estás como um parafuso que, além de ser velhinho, ainda está de bom uso. Tens um pensamento sábio, e eu ao teu caminho venho. Diz-me agora, amigo Sebá Fábio, quantos anos pensas que eu tenho? Digo de forma normal, porque ainda sou uma esperança. Sei que tens 70 e tal, mas pareces uma criança. Eu sou um velhinho louco, e sei que tu me entendeste. O José Eliseu disse há pouco, como é que já te esqueceste? Se eu me esqueci, eu sei. Esta é a realidade, apenas não me preocupei em saber a tua idade. Tu disseste
que és a esperança e tens as cantigas prontas. Para mim és uma criança que não sabe fazer contas. Seja Senhor, ó Senhora, e tu que estás a meu lado, dá-me a tua calculadora para eu ver o resultado. O Eliseu, muito afoito, disse aqui e tu descontas que eu nasci em 38, agora faz-me as contas. Talvez tu não percebeste e estás sendo dos reis, vendo a data que nasceste, tens 75 ou 76. Tu fugiste à brincadeira, mas o Fábio se apresenta e Fábio, dessa maneira, posso dizer que tens 80. Visto que cantas cá, e vais mostrando os teus bens, então, João, diz-me lá, quantos anos é que tens? Eu teria esse prazer para que o povo não esqueça, mas eu não te vou dizer para trabalhares com a cabeça. Estás-me a deixar apertado, mas eu digo-te a verdade, porque não sou obrigado a dizer a tua idade. Nós nunca somos iguais. Sabes que eu não sou importante. Tu deste-me 2 anos a mais, isso ofendeu-me bastante. Mas se me estás dando a culpa, não te respondi sem carinho, então peço-te desculpa. Pensei que fosses mais velhinho. Eu até gostei aqui que eu perdoo os teus enganos,
e Fábio, olhando para ti, não te dou mais que 10 anos. Homem, dá-me os teus bens, puxa por mim só desta vez. E tu parece que tens mais de 93. Tu dizes coisas fatais. Eu sei que não tens venenos. Deste a mim 2 anos a mais. Eu posso te dar 10 a menos. Se é assim que te referes, se dizes isso a meu lado, podes dar os que quiseres, tu é que ficas enganado. Eu tenho em ti confiança, já que os meus anos te consomem. Tu tens carinha de criança, mas eu sei que és um homem. Mas dou-te os parabéns, porque amigo teu eu sou, e respeito porque tens idade de ser meu avô. Eu tenho-te muito afeto, não penses que eu sou velho cru. Oh, Fábio, eu tenho um neto, mas é mais bonito do que tu. Sei que bonito eu não sou, para mim já não é segredo, mas se o neto sai ao avô, é feio que mete medo. Tenho faces desajeitadas, mas vou-te dizer em suma, o meu neto tem 3 namoradas. Se calhar tu não tens nenhuma. Na cantiga que eu embalo, vou fazer-me dos tradutores. Então ele é como Marco Paulo, que canta os 2 amores. Sou um simples alfarrábio, um cantor velho incorreto, mas eu gosto deste Fábio como se ele fosse o meu neto. De gostar tu
és capaz. Junto a mim tens alegria, e hoje no Porto Judeu tu serás meu avô da cantoria. Tu para mim és como uma luz que aumentas a minha fé. Eu vejo em ti, Jesus, ao lado de São José. Mas a minha mão te dou, porque hoje canto contigo. Sei que santo não sou, mas sou sempre um bom amigo. Tu és um cantador de brilho, humilde, forte e decente. E se tu fosses meu filho, eu estava bem contente. Mas mantemos nosso porte, enviemos nossa canção, cada um com sua sorte, dizendo versos em vão. És um cantador tão forte que reventaste o violão. Eu tão forte é, se não sou. Não me metas nessa briga, até minha mão te dou, que a minha mão não te desliga. E o tal bordão rebentou, foi com a tua cantiga. À mesa, sem ter pão, há o falso e o verdadeiro, há guerra sem ter união, há o segundo sem primeiro, viola sem violão, é como a cantoria sem o pinheiro. Tu és um bom filho de Deus, és bonito e cantas bem. Eu dou-te os versos meus, mas eles não vão além. Eu digo viva São Mateus por este filho que ela tem. E digo versos constantes que saem dos meus cantares. Sei que eles não
são brilhantes. Os teus são mais para tu me dares, e eu digo viva aos imigrantes e à freguesia dos altares. Aos que estão aqui reunidos, em quem a gente os dois acredita, cantador dos mais queridos, ouve uma oferta que te visita. Se um dia fores aos Estados Unidos, tenho lá uma neta bem bonita. Às vezes faço barulho, e vários gritos eu dou. Às vezes não dou tafulho, e não sei bem quem eu sou, mas sei que tinha orgulho que tu fosses meu avô. Isso é minha alegria. Tens cores na tua, minha neta, minha simpatia. Tem 20 anos e é tão bela. Vou-te mostrar a sua fotografia. Diz-me lá se gostas dela. Oh, povo de boa fé, este Fábio observou. Na foto ela está de pé, e uma olha dela assim dou. Acreditem que ela é mais bonita que o avô. Sei que gostaste desta minha neta, não sei se ela vai gostar de ti. E eu tão pouco me ofendi. Se ela gostar, infelizmente não posso mudar. Na relação punho um fim. Saio daqui descontente. Jurarei neste jardim, mas eu gosto de toda a gente, mesmo dos que não gostam de mim. Linda se estilo eu ouvi, com palavras lindas e calmas, completamente entendi. E agora peço às lindas almas, aquelas que gostam de ti, para te darem muitas palmas.
És repentista, és poeta. Adeus, adeus, amigos meus. Atingimos nossa meta. Planos os dois.